conheça a montaria. João Marcelo Debalado, semana passada foi vice-campeão em Lavras, Minas Gerais, uma das etapas da equipe Rosetta. Estou tirando, girando a mão dele, caminhando por uma das maiores montanhas da noite. Mas, infelizmente, esse antes dos oito segundos melhor. Estou tão puxado o caminho dele para frente, esse antes dos oito não voltou.